50. Come on, man. Quem disse que criptomoedas, Bitcoin, não é dinheiro. Pelica Money é dinheiro real rapidinho. Saca da lotérica ou transfira pro seu banco. Link embaixo, clica aí. Olá, meus amigos, meu nome é Ilana. Sejam bem-vindos ao canal Dinheiro, seu canal favorito sobre o mercado financeiro. E o primeiro link que estará na descrição desse vídeo é o da Binance. Essa aqui é a maior corretora de criptomoedas do mundo. E usando esse link para se cadastrar, você terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de trade. Vamos ao vídeo. Meus amigos, enquanto a maioria dos analistas de criptomoedas apontava que o preço do Bitcoin chegaria a 100 mil no final de 2021, um trader em particular foi contra todos e cravou que a marca que havia virado uma profecia entre os analistas não passava de uma ilusão e não seria atingida no ano. Nicholas Merton disse que os investidores não poderiam se iludir com essa possibilidade do Bitcoin chegar a 100 mil em 2021, pois ela não iria ocorrer. Agora, Merton destaca que ao invés de uma alta atingir o Bitcoin em 2022, ela vai pegar em cheio o mercado das altcoins e com isso iniciar o que ele chamou de super ciclo de alta. Segundo ele, as oportunidades de investimento vão migrar para o amplo ecossistema das altcoins. Dito isso, vamos a quatro criptomoedas que podem iniciar um super ciclo de alta. A primeira delas, a plataforma de finanças descentralizadas, a AVE, que teve uma recuperação de 63% contra o Bitcoin nos últimos 12 dias. Um grande salto no sentido de preço e revisitando os níveis que não vimos desde 7 de outubro e as mínimas anteriores em junho de 2021. Se conseguirmos ultrapassar esse intervalo, isso vai estabelecer as bases para que a AVE provavelmente tenha outro rally sísmico, como vimos aqui em janeiro e também em maio de 2021. Merton também está olhando para o Uniswap e o Uni, de exchange descentralizada baseada em Ethereum, que ele observa que também está se recuperando bem contra o Bitcoin após uma queda lenta durante os meses de verão e outono. Ele diz que a Uni tem base para continuar para outro rompimento mais alto. O analista também está de olho no Yearn Finance, que também disparou recentemente depois que o projeto fez uma grande recompra de seu token nativo DeFi, um dos protocolos de lançamento justo no espaço das criptomoedas, um aumento de 62% apenas nos últimos 12 dias de negociação. Merton conclui suas indicações com o protocolo DeFi Radix XRD, que ele acredita que está se preparando para um grande impulso. Somos capazes de oferecer um novo suporte de resistência anterior e desde então, nas últimas semanas, conseguimos subir cerca de 22 centavos de dólar para 30, começando a ganhar impulso para a próxima onda aqui. E vimos que quando o Radix, como um projeto em estágio inicial, estourou, ele explodiu em grande.